Oi, vamos no rolê, tirar um lazer, só chegar. Calma aí, vamos no rolê, tirar um lazer, só chegar. Calma aí, convidei as top pro rasante. É que hoje vai ter o baile funk, e a noite vai ser boa, e a noite vai ser boa. A área VIP já tá reservada, é de punho mais gelada. E as mulheres ficam louca, e as mulheres ficam louca. Camarote vai até o chão, ela sabe chamar a atenção. É o funk ostentação, fazendo a evolução. Se essa noite eu convidei você pra curtir nesse nosso rolê, vai de Ranger ou vai de Ste, o que preferir, vou levar você. Em São Paulo ou então na Baixada, em cima da minha sem cilindrada, no hotel ou então na minha casa. Só chama no WhatsApp e me acha. É só gripe francesa no corpo, 500 gramas é o cordão de ouro. E o que faz ser dono do pedaço? McLaren MP4. Oi, vamos no rolê, tirar o lazer, só chegar. Calma aí, vamos no rolê, tirar o lazer, só chegar. Calma aí, convidei as top pro rasante. É que hoje vai ter o baile funk, e a noite vai ser boa, e a noite vai ser boa. A área VIP já tá reservada, é de punho mais gelada. E as mulheres ficam louca, e as mulheres ficam louca. Camarote vai até o chão, ela sabe chamar a atenção. É o funk ostentação, fazendo a evolução. Se essa noite eu convidei você pra curtir nesse nosso rolê, vai de Ranger ou vai de Ste, o que preferir, vou levar você. Em São Paulo ou então na Baixada, em cima da minha sem cilindrada, no hotel ou então na minha casa. Só chama no WhatsApp e me acha. É só gripe francesa no corpo, 500 gramas é o cordão de ouro. E o que faz ser dono do pedaço? McLaren MP4.